tudo bem? Hoje eu trago para vocês a abertura de caixa Avon da campanha 9. Vamos lá para ver o que é que eu pedi. Vamos ver o que eu comprei. Aqui é pedido pronta entrega e pedido de cliente. Eu pedi um sabonete íntimo, pedido de cliente. Aí esse pedido, eu acredito que vinha acompanhando o outro, mas acho que não. Vamos ver. Aí eu pedi duas colôniazinhas, ó. Duas colôniazinhas, criança, masculino. Pedi mais duas do Toy Story. Deixa eu ver o que mais. Isso é pronta entrega, esses. Só não o sabonete. Aí, pedido de cliente. Olha que lindinho. Lindinho, né? Pedido de cliente. 2 copinhos. Bem bonitinho. E grande. Muito grande. Ó. Pedido de cliente todos os dois. Aí eu pedi que tava o combo. Eu pedi. Tá pronta a entrega. Pedi um. E pedi outro. Um combinho de cada. Aí, deixa eu ver o que mais que eu pedi. Eu acho que só rolou, bastante rolou. Acho que eu pedi 25, 35. Ó, 2, 3, 5, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15 e 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 24, 25, 26. Esse é o que eu não posso deixar faltar, porque tem muita procura. 26, 27, 28, 29, 30. Bastante. 31 e 32, 33, 34, 35. Não, é 35, porque eu contei ali, errei ali nos últimos. Aí, pedido de cliente, um batom Malva Oriente, só um, pedido de cliente também. Aí, eu pedi pra minha irmã 2 livrinhos, Contra Todas as Probabilidades do Amor. E esse aqui é 2 em 1. Ó. 2 em 1. E veio pra mim revista. Muito linda essa capa. Campanha 11. Ó. E esse foi meu pedido, meninas. Era só. Sintam-se abraçadas por mim e a paz do Senhor pra todos.